20 plantas que crescem em jardins pequenos. Ter um jardim pequeno não significa que você precisa abrir mão de ter plantas bonitas e úteis. Mesmo em varandas, quintais minúsculos ou até em vasos dentro de casa, dá para cultivar várias espécies que ocupam pouco espaço, são fáceis de cuidar e ainda deixam o ambiente mais alegre. Se você mora em apartamento, tem uma casa com pouco terreno ou só quer começar a mexer com plantas sem complicação, esse texto é para você. Aqui vamos mostrar 20 plantas que se adaptam bem a espaços pequenos. São opções que não exigem muito trabalho, crescem sem bagunça e algumas até servem para comer ou decorar a casa. Vamos explicar cada uma de um jeito simples, como se estivéssemos conversando na cozinha enquanto tomamos um café. Manjericão. O manjericão é uma erva que todo mundo conhece, principalmente quem gosta de cozinhar. Ele cresce rápido, fica bonito em vasinhos e dá um cheiro gostoso. Precisa de sol, mas não muito forte, uma janela bem iluminada já resolve. Regue quando a terra estiver seca ao toque, sem encharcar. Se você gosta de molho pesto ou temperar saladas, ter um vasinho de manjericão em casa é prático e economiza dinheiro. 2. Alecrim. O alecrim é outra erva que não dá trabalho. Ele gosta de sol, mas aguenta um pouco de sombra. A terra precisa ser bem drenada, ou seja, não pode ficar encharcada. Se você colocar um pratinho embaixo do vaso, lembre-se de tirar a água que sobrar depois de regar. O alecrim cresce devagar, mas vive bastante tempo. É ótimo para temperar carnes e até para fazer chás. 3. Hortelã. A hortelã é uma planta que cresce fácil demais, às vezes até demais. Se você plantar no chão, ela pode se espalhar e tomar conta do espaço. Por isso, o ideal é cultivá-la em vasos. Gosta de sol, mas também se adapta à meia sombra. Regue com frequência, mas sem exagerar. A hortelã é perfeita para fazer chás, sucos ou até drinks como mojito. Só cuidado para não deixar as folhas caírem no chão, porque elas brotam de novo rapidinho. 4. Salsinha. A salsinha é uma daquelas plantas que todo mundo usa na cozinha. Ela cresce bem em vasos pequenos e não precisa de muito sol e uma janela com luz indireta já é suficiente. Regue quando a terra estiver seca. O legal é que você pode colher as folhas aos poucos, e ela continua crescendo. É ótima para temperar feijão, arroz, sopas e até omeletes. 5. Cebolinha. A cebolinha é parecida com a salsinha, fácil de cuidar e muito útil na cozinha. Ela gosta de sol, mas também aguenta sombra. Regue quando a terra estiver seca. Assim como a salsinha, você pode cortar as folhas e ela volta a crescer. É perfeita para colocar em ovos, batatas, saladas e até em sanduíches. 6. Tomate cereja. Se você gosta de tomate, o tomate cereja é uma ótima opção para jardins pequenos. Ele pode ser plantado em vasos, desde que sejam fundos, pelo menos 30 centímetros de profundidade. Precisa de muito sol, pelo menos 6 horas por dia. Regue todos os dias, mas sem molhar as folhas para não aparecer fungos. Quando os tomatinhos estiverem vermelhos, é só colher e comer. Dá até para fazer saladas ou espetinhos. 7. Pimenta. As pimentas são plantas pequenas que dão frutos coloridos e picantes. Elas gostam de sol e calor, então são ideais para quem mora em lugares quentes. Regue quando a terra estiver seca. Existem vários tipos: malagueta, dedo de moça, biquinho, que não arde e muitas outras. Além de decorar, você pode usar as pimentas para fazer molhos, conservas ou até temperar feijoada. 8. Alface. A alface é uma verdura que cresce rápido e ocupa pouco espaço. Você pode plantar em vasos ou jardineiras, desde que tenham pelo menos 20 centímetros de profundidade. Ela gosta de sol, mas não muito forte em dias muito quentes. É bom deixar na sombra à tarde. Regue todos os dias, de preferência de manhã. Em poucas semanas, você já pode colher folhas para fazer saladas. 9. Rúcula. A rúcula é outra verdura fácil de cultivar em espaços pequenos. Ela cresce rápido e tem um sabor levemente picante. Gosta de sol, mas também se adapta à meia sombra. Regue com frequência, mas sem encharcar. Você pode colher as folhas aos poucos, e ela continua crescendo. É ótima para saladas, sanduíches e até para colocar em massas. 10. Espinafre. O espinafre é uma verdura nutritiva e fácil de cuidar. Ele gosta de sol, mas não aguenta calor excessivo em dias muito quentes. É melhor deixar na sombra. Regue quando a terra estiver seca. Você pode colher as folhas maiores e deixar as menores para que a planta continue crescendo. É perfeito para fazer refogados, sopas e até sucos verdes. 11. Couve. A couve é uma planta resistente e muito versátil. Ela cresce bem em vasos fundos e gosta de sol. Regue quando a terra estiver seca. Você pode colher as folhas aos poucos, e ela continua produzindo.
A couve é ótima para fazer sucos, refogados, saladas e até chips assados no forno. 12. Morangos. Morangos são frutas deliciosas e fáceis de cultivar em vasos ou jardineiras. Eles gostam de sol, mas não muito forte. Em dias quentes, é bom deixar na sombra à tarde. Regue todos os dias, mas sem molhar as folhas. Quando os morangos estiverem vermelhos, é só colher e comer. Dá para fazer sucos de geleias, bolos e até saladas. 13. Mini rosa. As mini rosas são versões pequenas das rosas tradicionais. Elas são lindas, perfumadas e cabem em vasinhos. Gostam de sol pelo menos 4 horas por dia. Regue quando a terra estiver seca, mas sem molhar as folhas. Você pode usar as flores para decorar a casa ou até fazer arranjos. Só cuidado com espinhos na hora de podar. 14. Violetas. Violetas são flores pequenas e delicadas, perfeitas para vasos ou jardineiras. Elas gostam de luz indireta, então não precisam de sol direto. Regue quando a terra estiver seca, mas sem encharcar. As violetas florescem várias vezes por ano e deixam qualquer cantinho mais bonito. São ótimas para presentear ou decorar mesas e janelas. 15. Begônia. As begonias são plantas coloridas e fáceis de cuidar. Existem vários tipos, algumas com flores, outras com folhas bonitas. Elas gostam de luz indireta e não precisam de muito sol. Regue quando a terra estiver seca. As begonias são perfeitas para decorar varandas, salas e até banheiros, desde que tenham um pouco de luz. 16. Suculentas. As suculentas são plantas gordinhas que armazenam água nas folhas. Por isso não precisam de muita rega, uma vez por semana já é suficiente. Elas gostam de sol, mas também se adaptam à meia sombra. São perfeitas para quem viaja muito ou esquece de regar as plantas. Existem vários tipos: echeveria, sedum, avortia e muitas outras. Ficam lindas em vasinhos pequenos e dão um charme especial à decoração. 17. Cactos. Os cactos são parentes das suculentas e também são fáceis de cuidar. Eles gostam de sol e não precisam de muita água. Uma vez a cada 15 dias já é suficiente. São ideais para quem não tem tempo ou paciência para cuidar de plantas. Existem cactos de vários formatos e tamanhos, desde os bem pequenos até os maiores. Só cuidado com os espinhos na hora de manusear. 18. Lavanda. A lavanda é uma planta linda e perfumada, mas precisa de um pouco mais de atenção. Ela gosta de sol e de terra bem drenada, ou seja, não pode ficar encharcada. Regue quando a terra estiver seca. A lavanda é ótima para decorar jardins e varandas, além de ser usada em sachês, óleos essenciais e até em receitas culinárias. 19. Orégano. O orégano é uma erva aromática que cresce bem em vasos pequenos. Ele gosta de sol, mas também aguenta sombra. Regue quando a terra estiver seca. É perfeito para temperar pizzas, massas, saladas e carnes. Você pode colher as folhas aos poucos, e a planta continua crescendo. 20. Capim-limão. O capim-limão é uma planta que dá um cheiro gostoso e é fácil de cuidar. Ele gosta de sol e precisa de regas frequentes, mas sem encharcar. Você pode plantar em vasos fundos ou até em jardineiras. É ótimo para fazer chás, temperar pratos e até afastar mosquitos. Só cuidado para não deixar a terra secar demais, porque ele não gosta. Dicas gerais para cuidar de plantas em espaços pequenos. Agora que você já conhece 20 plantas que crescem bem em jardins pequenos, aqui vão algumas dicas para cuidar delas sem complicação. Escolha vasos com furos no fundo. Isso ajuda a água a escorrer e evita que as raízes apodreçam. Use terra de boa qualidade. Terra ruim pode deixar as plantas fracas. Se puder, compre terra adubada ou misture um pouco de humus de minhoca. Regue na medida certa. Cada planta tem uma necessidade diferente. O ideal é colocar o dedo na terra e ver se está seca antes de regar. Dê sol na quantidade certa. Algumas plantas gostam de sol direto, outras preferem luz indireta. Observe onde bate mais sol na sua casa e escolha as plantas de acordo com isso. Adube de vez em quando. As plantas precisam de nutrientes para crescer. Você pode usar adubo orgânico, como humus de minhoca, ou químico, como NPK. Siga as instruções da embalagem. Fique de olho em pragas. Formigas, pulgões e cochonilhas podem aparecer. Se notar algo estranho, procure soluções simples, como sabão de cocô diluído em água ou óleo de neem. Pode as plantas quando necessário. Cortar folhas secas ou galhos mortos ajuda a planta a crescer mais forte. Resumo final: ter um jardim pequeno não é desculpa para não cultivar plantas. Com as opções certas dá para ter ervas, verduras, flores e até frutas em vasos, jardineiras ou canteiros minúsculos. O segredo é escolher plantas que se adaptem ao espaço e ao clima da sua região, regar na medida certa e dar um pouco de carinho.
As 20 plantas que listamos aqui são fáceis de cuidar e perfeitas para quem está começando. Você pode começar com uma ou duas e ir aumentando aos poucos. Além de deixar a casa mais bonita, cultivar plantas traz uma sensação de paz e realização. E o melhor, muitas delas ainda servem para cozinhar, fazer chás ou decorar a mesa. Então, não perca tempo. Escolha suas plantas favoritas, arrume um vasinho e comece hoje mesmo seu jardim pequeno. Em pouco tempo, você vai ver como é gratificante colher o que plantou e ver a natureza crescendo bem pertinho de você. Aqui vão mais algumas dicas para você aproveitar ao máximo o seu jardim pequeno, sem complicação. Comece com plantas que já conhece ou que usa no dia a dia. Por exemplo, se você gosta de cozinhar com manjericão, plante um vasinho dele na cozinha. Assim, sempre que precisar, é só colher as folhas frescas. O mesmo vale para hortelã, salsinha, cebolinha e alecrim. Elas crescem rápido e não exigem muito espaço. Se você prefere flores, escolha as que se adaptam bem a vasos, como violetas, begonias ou calêndulas. Elas deixam qualquer cantinho mais alegre e colorido. As calêndulas, por exemplo, além de bonitas, ainda ajudam a afastar alguns insetos indesejados. Para quem gosta de frutas, dá para cultivar morangos em jardineiras ou até em vasos pendurados. Eles ocupam pouco espaço e dão frutos deliciosos. Outra opção é o mini tomate cereja, que cresce bem em vasos e rende bastante. Lembre-se de observar a quantidade de sol que o seu espaço recebe. Algumas plantas, como o manjericão e o tomate, precisam de bastante luz. Já outras, como a hortelã e a salsinha, se dão bem com menos sol. Se o seu quintal ou varanda não tem muito sol, opte por plantas que gostam de sombra, como a samambaia ou o lírio da paz. A rega também é importante. Molhe as plantas quando a terra estiver seca ao toque, mas sem encharcar. Cada planta tem sua necessidade, então fique de olho e ajuste conforme for preciso. Uma dica simples é colocar o dedo na terra. Se sair sujo de terra úmida, ainda não precisa regar. Não se preocupe se alguma planta não der certo na primeira tentativa. Às vezes, é questão de ajustar a quantidade de água, mudar de lugar ou tentar outra espécie. O importante é ir experimentando e aprendendo com o tempo. Outra coisa legal é reutilizar materiais para fazer seus vasos. Garrafas PET, latas, caixotes de madeira e até sapateiras velhas podem virar lindos vasinhos. Basta fazer alguns furos no fundo para a água escorrer e pronto. Além de economizar, você ainda ajuda o meio ambiente. Se tiver crianças ou animais em casa, escolha plantas que não sejam tóxicas. Algumas, como o manjericão e a cebolinha, são seguras e ainda podem ser usadas na cozinha. Já outras, como o lírio e a comigo-ninguém-pode, são bonitas, mas podem fazer mal se ingeridas. Por fim, divirta-se. Um jardim pequeno não precisa ser perfeito. O legal é ver as plantas crescendo, florescendo e dando frutos. Aos poucos, você vai pegando o jeito e pode até se animar a plantar outras coisas. Quem sabe um dia você não tem um cantinho verde cheio de vida, mesmo em um espaço bem pequeno. Então, mãos à obra. Escolha suas plantas, prepare os vasinhos e comece hoje mesmo. Em pouco tempo você vai colher os frutos do seu trabalho e se surpreender com o que a natureza pode fazer, mesmo em um espaço mínimo. Agora que você já sabe como escolher as plantas certas para o seu jardim pequeno, vamos conhecer algumas opções fáceis de cuidar e que se adaptam bem a espaços reduzidos. Essas plantas são ótimas para quem está começando ou não tem muito tempo para dedicar aos cuidados. Uma das melhores opções é a hortelã. Ela cresce rápido, não precisa de muito sol e ainda deixa um cheirinho gostoso no ambiente. Você pode plantá-la em um vasinho pequeno e usá-la para fazer chás ou temperar pratos. Só tome cuidado, porque ela pode se espalhar demais se não for controlada. Outra planta prática é o tomate cereja. Ele cabe em vasos pequenos e dá frutos deliciosos em pouco tempo. Basta regar com frequência e deixar em um lugar que pegue sol. Em algumas semanas, você já vai colher tomatinhos frescos para saladas ou lanches. Se você gosta de flores, a violetinha é uma ótima escolha. Ela é resistente, não precisa de muito espaço e fica linda em vasinhos ou jardineiras. Além disso, suas flores duram bastante e deixam qualquer cantinho mais colorido. Para quem quer algo ainda mais simples, o capim-limão é perfeito. Ele cresce rápido, precisa de pouca água e ainda pode ser usado em chás ou como tempero. O cheiro cítrico também ajuda a afastar mosquitos, o que é um bônus. Se o seu espaço é bem pequeno, como uma varanda ou uma janela, experimente o mini pimentão. Ele não cresce muito, mas dá pimentas saborosas que podem ser usadas em várias receitas. É uma planta que gosta de sol, então deixe-a em um lugar bem iluminado. Outra planta que não pode faltar é o alecrim.
Ele é fácil de cuidar, cresce rápido e suas folhas podem ser usadas em saladas ou como tempero. Além disso, ele se adapta bem a vasos pequenos e não precisa de muita atenção. Se você quer uma planta que dure por anos, o cacto é uma ótima opção. Existem vários tipos, desde os bem pequenos até os um pouco maiores, e todos são fáceis de cuidar. Eles precisam de pouca água e gostam de sol, então são ideais para quem viaja muito ou esquece de regar. Para quem gosta de plantas com flores, a petúnia é uma boa escolha. Ela é colorida, cresce rápido e fica linda em vasinhos ou jardineiras. Só precisa de sol e água regularmente para se manter bonita. Se o seu jardim é bem sombreado, experimente a samambaia. Ela adora lugares com pouca luz e fica linda pendurada em vasos. Além disso, é uma planta que purifica o ar, deixando o ambiente mais saudável. Outra planta que gosta de sombra é a peperômia. Ela tem folhas bonitas e diferentes, e não precisa de muita água. É perfeita para quem quer algo diferente e fácil de cuidar. Se você quer uma planta que dê frutos, mas não tem muito espaço, o morango é uma ótima opção. Existem variedades que crescem em vasos pequenos e dão frutas deliciosas. Basta regar com frequência e deixar em um lugar com sol. Para quem gosta de plantas aromáticas, a lavanda é uma escolha incrível. Ela tem um cheiro maravilhoso, afasta mosquitos e ainda pode ser usada em sachês ou chás. Só precisa de sol e pouca água para se desenvolver bem. Se o seu espaço é bem pequeno, como uma janela, experimente o mini girassol. Ele não cresce muito e dá flores lindas que alegram qualquer ambiente. Só precisa de sol e água para florescer. Outra planta fácil de cuidar é o boldo. Ele é resistente, não precisa de muita água e ainda pode ser usado em chás para ajudar na digestão. É uma ótima opção para quem quer algo útil e bonito. Se você quer uma planta que dure por muito tempo, o lírio da paz é uma boa escolha. Ele tem flores brancas lindas e se adapta bem a ambientes internos. Só precisa de pouca luz e água para se manter saudável. Para quem gosta de plantas com folhas diferentes, a zamioculca é perfeita. Ela é resistente, não precisa de muita água e suas folhas brilhantes deixam qualquer cantinho mais bonito. Se você quer uma planta que cresça rápido e encha o espaço de verde, experimente a Hera. Ela pode ser cultivada em vasos pequenos e fica linda pendurada ou subindo em suportes. Só precisa de água e um pouco de sol para se desenvolver. Por fim, se você quer algo simples e que não dê trabalho, o dinheiro em penca é uma ótima opção. Ele é resistente, não precisa de muita água e suas folhinhas redondas são super charmosas. Lembre-se, o importante é escolher plantas que combinem com o seu espaço e com o tempo que você tem para cuidar delas. Não precisa ter todas de uma vez. Comece com uma ou duas e vá aumentando aos poucos. O legal é ir descobrindo o que funciona melhor para você e para o seu cantinho verde. Com o tempo, você vai ver que até o menor espaço pode se transformar em um jardim cheio de vida e personalidade.